fazer aqui, como todo ano nós sempre homenageamos um cidadão, uma pessoa de Carpina, um filho de Carpina, uma pessoa que passou por Carpina. Vou passar aqui para meu amigo Carlinhos, para ele estar convidado, já que essa homenagem é realizada pelo nosso artista plástico Carlinhos. Boa noite a todos, é uma alegria imensa participar do segundo ano desta festa. A festa está muito bonita, as pessoas estão muito alegres. E é neste momento de alegria que eu gostaria de convidar o nosso amigo Idelbrando Marques para ser homenageado com o troféu Sanfoneiro Luiz Gonzaga. Uma salva de palmas para o nosso querido amigo Idelbrando Marques. Mas é uma honra para mim participar deste momento. Este troféu aqui tem o apoio da Carpicinas, do Voz do Planalto, do Amilton Conceitos e Propaganda. Então, em nome de toda essa equipe boa, que eu quero, Idelbrando, oferecer para você esta homenagem do sanfoneiro, do troféu Luiz Sanfoneiro Luiz Gonzaga. É uma honra e uma satisfação para mim. Muito obrigado, Carlinhos Melo, obrigado a Milton Fox, e com eles agora há pouco e com a Milton também desde a tarde, mas não sabia, não me peguei aqui de surpresa, mas de qualquer maneira, qualquer homenagem, ela é sempre bem-vinda, porque esse ano eu fui homenageado no São João de Carpina como músico da terra. Essa homenagem que vocês me prestam nessa noite me deixa muito lisonjeado. Tanta gente boa para ser homenageado e recebo com muita honra, com muita gratidão, digamos assim, porque o fole é a minha grande paixão, a sanfona é a minha grande paixão. Eu toco teclado, toco viola, aprendi viola com meu amigo Quiris Lemos, que é um dos grandes violonistas daqui de Carpina, cantor também. Mas a sanfona eu aprendi com meu velho pai a tocar uma 8 baixo. E hoje eu tenho uma 120 italiana chamada Piattanese, e que quando eu boto ela no peito, eu esqueço o resto do mundo. Porque é uma grande terapia você fazer música. E esse povo todo hoje está aqui por causa da música. É um baile de família, gente. Da faixa etária de 30 anos em diante, né? E eu encontro aqui velhos amigos e até gente nova também, como a minha sobrinha que está ali, Amanda, Priscila, Júnior, né? Vem para cá para ser homenageado também. E agradecer pelo troféu confeccionado por esse artista talentoso de Carpina, que é Carlos Melo, que a gente chama carinhosamente de Carlinhos. Eu recebo isso, essa homenagem, com muito carinho e vou levar para botar no meu gabinete lá para mostrar que eu ganhei na festa segundo ano dos anos dourados do meu amigo Carlinhos Melo, e a festa realizada e promovida pela Conceito Propaganda, que mais uma vez está de parabéns pelo planejamento e tudo mais. Um abraço, muito obrigado a todos. Eu queria agradecer, né, a Milton, vulgo Painho, né, para quem conhece, pelo empenho dele em realizar essas festas, né. Ele sempre tem um olhar muito carinhoso para a cultura aqui do município, né. Já teve envolvido outros projetos também para proporcionar momentos para a sociedade, para a família, né, para não se deixar perder essa cultura, né, desse tipo de festa. De uma festa mais de amigos, né? De uma festa que a gente sabe que a gente tá aqui, tá todo mundo seguro, né? Todo mundo curtindo. E aí, é a gente que tá mais próximo dele sabe a dificuldade em realizar esses projetos, né? Quem tá ali vendo todo dia, que ele tá de manhã, de tarde, de noite, até conseguir concretizar, até conseguir chegar até esse momento aqui, proporcionar uma festa belíssima dessa para vocês, né? Teve um tempo que ficou à frente do bloco, o cachorro lambeu tua cara. Teve um tempo que ficou também aqui na diretoria do clube, e a gente sabe que ele correu muito para trazer melhorias aqui para o clube, conseguiu trocar instalação elétrica, já para o clube poder comportar esse tipo de festa, né?
E aí eu queria deixar registrado também esse agradecimento a ele por proporcionar esse tipo de festa aqui, né, no município, e não deixar se perder essa cultura de festa mais tradicional, de festa da família, de festa de amigos. Obrigada, pai. Vamos aplaudir aí. E só tenho a agradecer a Amanda, foi muito obrigado. Mas eu gosto de fazer isso. A gente sabe que é muito trabalho, Delbrando, mas o resultado é satisfatório e a gente renova as energias. E renova as energias. A gente sai daqui com as baterias carregadas. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. Agora canta, canta a semana. Quando a gente canta.